Galera, a gente vai começar aqui a nossa sessão de Lightning Tokens. Então a gente vai ter uma série de apresentações rápidas de 5 minutos, onde a gente vai ter diversos temas, desde coisas relacionadas à Debian com coisas não relacionadas à Debian. Então, geralmente é uma parte legal aí do evento, onde a gente aprende coisas e se diverte. Então eu vou dar 5 minutos para cada um, e é 5 minutos contado. Quem for apresentar e já estiver por aqui, então quando é 5 minutos... Eu vou meio que cortar a galera. Tá meio... Tenho, vou marcar. Não, eu tenho também aqui. Peraí, não, aqui no, acho que no IMAX nesse buffer não vai dar. Mas enfim. Bom, pessoal. Oi? E a Miriam vai começar, porque ela vai usar uma configuração em computador dela. E os seguintes, obrigada. Todos a gente vai apresentar no meu computador, então vai ser mais rápido. Ok. Então... O que eu gostaria de falar é sobre o fluxo de desenvolvimento web dentro do Emacs. Né? Para quem não conhece, Emacs é um editor super extensível. Né? Você pode botar o que você pensar dentro dele. Instala uma prova. Oi? Instala uma prova. Exatamente. Então, tem Tetris, tem até o MX Doctor aqui, tem calendário... construtor de expressão regular, né? E assim, eu uso para desenvolvimento web, né? Agora, um dos problemas, assim, o fluxo de desenvolvimento, normalmente quando você monta uma página, é o quê? Você tem que pegar, montar o HTML, né? E aí vai lá, carrega a página, peraí. Você carrega a página, tal, e aí abre aqui o navegador do lado. Tem alguém aqui que faz desenvolvimento web também? Então, vocês conhecem o CodePen, né? Que é, deixa eu, não está sem a internet aqui, mas não vai precisar. Enfim, você pode, por exemplo, aqui para acelerar o desenvolvimento de HTML, usar o Impatient Mode. O que é isso? Ele cria um server aqui no computador. Né? E ele usa o pacote HTTPD aqui, start. É que assim, você pode fazer alterações ao vivo. Né? É só apontar aqui no localhost. Localhost 8080. Aí, beleza. Pasta imp. De impatient. Aí ele, ele carrega o buffer aqui. O buffer é a janela de texto do Emacs, não é necessariamente um arquivo, pode ser um arquivo aberto. Mas, por exemplo, para você criar assim, uma página de rascunho, você só digita, vem aqui, né, MXB. Eu peguei aqui colocar buffer, daí você escreve qualquer nome, por exemplo, aqui, ele vai criar outro. Né, você pode usar para rascunhos e tal. Pera aí. Beleza. Então tá. Aí tá, carregou o buffer aqui, o que ele vai fazer? Ó, carregou minha página. Beleza? Aí tem aqui, eu vou digitar aqui, edição ao vivo. Vocês estão vendo que está alterando ali na hora? Então, isso acelera bastante ali o desenvolvimento, porque geralmente o que acontece? Você tem que digitar o HTML, salvar e recarregar a página ali para ver a mudança. Isso fica bem mais claro, bem mais frequente para CSS. Que CSS tem que ficar mudando ali cada negocinho, vendo cada alteração e tal. Mas, assim, a ideia principal era falar das ferramentas que eu uso para desenvolver. Por exemplo, eu preciso colocar um placeholder aqui. Eu peguei e escrevi um programa. Cadê aqui? Eu escrevi um programa para fazer o LoreY para mim. Depois eu posso colocar aqui. LoreY, que eu chamei. Opa. Beleza. Primeira vez programando ao vivo, hein? Ah, sim, beleza, obrigado. Aí tá. Eu tenho aqui o meu programa LoreY, né? O que ele faz? Ele põe texto do LoreY. Eu fiz ele em Ruby, né? Depois eu posso passar o fonte, tá no meu GitHub também, né? github.com/arocat. E aí o que acontece? Eu coloquei umas opções nele também. Né? Eu posso colocar aqui, tem o Cupcake Y. Por exemplo, se eu cansar de ler LoreY, cito $Amit e tal. Aí, ele põe o texto para mim. Aí que tá. Ah, beleza, eu preciso gerar senha também. Como é que eu faço? Eu criei um programa chamado PassGen.
que ele gera a senha para mim também. Caracteres únicos, aí você pode especificar o comprimento da senha, com a opção L, por exemplo, ah, botar aqui L20. Daí põe aqui 20 caracteres. Eu também, aqui, deixa eu abrir aqui Global Emojify Mode. Eu fiz, eu também coloquei para poder gerar senha com emoji. Não consegui usar ainda em muitos lugares, que dependendo do serviço, ele não aceita senha de emoji. Mas eu posso já. Cadê aqui passadinho? Opção aí. Ah, é, aquele. Ah, ele deu problema no meu Ruby aqui. Mas enfim. Enfim, tem como gerar ali com emoji, com caracteres alfanuméricos também. Né? Isso tudo, deixa eu abrir até. Cadê aqui? Ruby. É super rápido, quanto tempo? 15 segundos. Então, ó, só mostrando aqui, né, fazendo com testes e tal. E sim, eu fiz em Ruby. Aí tá aqui, ó. O código todo, a ideia era fazer um programa estilo Unix, recebendo o texto e mandando o texto de volta. Beleza? Muito obrigado. Deixa eu tirar aqui. Alguém aqui não entende inglês direito? Duas pessoas. Tá, vou fazer em português. I'm sorry, friends. I will talk in Portuguese. Ok. Eu vou falar sobre Lightning Talks. Beleza? Eu fiz minha primeira Lightning Talk na Python Brasil em 2008. Eu achei super legal. E depois disso, todas as conferências em Python têm Lightning Talks. Esse esquema dinâmico, 5 minutos, cada um fala um pouquinho e apresenta várias coisas. Pode falar do que quiser, né? Mas as Lightning Talks que eu lembro não foram técnicas. Desculpe, Miriam, eu vou esquecer. Então, uma das Lightning Talks que eu achei bem legal, que foi em 2010, quando a gente fez a Python Brasil aqui em Curitiba, foi de um amigo nosso, que chama Fernando Icke. Ele não tem vindo muito nos eventos, mas essa Lightning Talk marcou pra caramba. Ele fez o algoritmo Bogosort. O Bogosort é um sort que ele é muito rápido para quando tem um elemento. Então, ele pega a lista, randomiza e verifica se está ordenada. Se estiver ordenada, está pronto. Então, quando tem um elemento, é ótimo, está perfeito. Quando tem, ela vai exponencialmente, ela vai crescendo, né? Quando tem 10 elementos, já leva um tempão até conseguir sortear os 10 e ficar em ordem. Tá? E ele segue o mantra dos macacos, né? Se você colocar infinitos macacos digitando aleatoriamente, um dia ele escreve a obra de Shakespeare. Depois disso, eu fui em acabei começando a me envolver bastante com a comunidade Python e fui para a PyCon americana. E aí teve um monte de palestra relâmpago legal. Só que eu lembro de uma. O cara chegou, foi dar a palestra relâmpago dele, e ele chegou assim, ó, aqui a PyCon é muito legal e tal, não sei o quê. A gente vem, assiste um monte de palestra legal e ainda ganha camisetas. Daí ele tirou uma camiseta. Sim, são muitas camisetas. Aí tirou duas camisetas. E ele ficou 5 minutos tirando camiseta. Eu acho que ele tirou umas 15 camisetas ou mais. Essa foi outra palestra relâmpago muito legal. Depois disso, em outros eventos, teve várias palestras relâmpago, mas semana passada teve uma palestra relâmpago sensacional. Aqui, não sei se foi no ano passado, teve algum evento nosso aqui, do mesmo grupo, que eu falei sobre como fazer cerveja. Foi ano passado. Então, estava ali o título, mas eu não repeti, não estou falando sobre como fazer cerveja. E esse ano, eu fui semana passada, estava na Python Sul, e aí também teve um monte de palestra relâmpago legal, mas o que me marcou foi de um cara que chegou lá para falar pela primeira vez, a primeira vez que ele participou do evento de Python, no Python Sul, e ele falou sobre, assim, começou explicando sobre a mudança da vida dele, que ele gostava de ir em bar, tipo, era jovem, tinha um monte de festa que ele participava. Aí ele encontrou a mulher, entrou no budismo,
E começou a falar e ficava o tempo todo repetindo: nossa, eu estou muito nervoso, e estava tremendo, assim. E a gente não entendia, pô, o que parar de beber ou virar budista vai deixar alguém nervoso, né? E ele foi falando, e quando chegou no final da palestra, assim, foi emocionante. O cara pegou, mostrou o cardiograma, como é que é o nome? Exame que as mulheres fazem quando estão grávidas? A ecografia. Mostrou a ecografia filmada, né? Do coraçãozinho do filho dele batendo. Ao vivo, a gente escutando. Tum, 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 tum. Cara, foi sensacional. Então, quem quiser vir dar a palestra Relâmpago, por favor, venham, fale do que vocês quiserem. Com certeza alguém vai ficar muito satisfeito. Minutos para fazer o setup aqui, né? Mas então. Foi mal, galerinha. Tem problema. Foi mal, galera. Oi. Vamos lá, dá para ouvir? Dá. Eu te aviso quando faltar 2 e 1. Obrigado. Eu pensei em falar sobre senhas seguras e fáceis de lembrar. Não sei quanto tempo vou demorar para fazer isso, espero que dê tempo. Quem acha que tem senha segura aí? 1, 2. Pouca gente? Massa. E quem acha que tem senha fácil de lembrar? Mais gente. Então, existe uma tensão entre essas duas coisas, né? Quem conhece isso aqui já? Então, aqui é uma tirinha do XKCD que ele tenta mostrar a diferença entre senhas que a gente está acostumado a fazer, que é aquele os primeiros 3 quadradinhos, inventar uma coisa meio complicada, trocar letra por número... Aí ele faz uma conta de quanto tempo demoraria para ser quebrada aquela senha. E ele chega à conclusão que essa é uma senha, na verdade, fácil de quebrar. E, por outro lado, ela é super difícil de lembrar. E é a mesma coisa embaixo, só que ao contrário, né? Uma senha que pode ser difícil de quebrar e fácil de lembrar. E aí ele conclui aqui, né? Que fala que depois de 20 anos de esforços, a gente... teve sucesso em treinar todas as pessoas a usarem senhas que, na verdade, são difíceis para os humanos de lembrar e fáceis para os computadores de quebrar. Então, a ideia é dar uma alternativa de como abordar isso aí. Quem conhece o método Diceware? 1, 2. Ah, massa. 3. Esses dois links aí, quem quiser dar uma olhada depois. O método Diceware é um método de gerar senhas que são fáceis de lembrar, difíceis de quebrar. Esse é o ponto todo, né? Então, vocês podem ler, e aí eu vou mostrar rapidamente o método. O que você precisa? 2 coisas. Uma lista com 7.776 palavras, tem que ser esse número, e elas vão ser indexadas, não de 0, não de 1 a 7.776, nem de 0 a 7.775, mas sim de 1111 a 66666, usando só os caracteres de 1 a 6. Por quê? Porque a outra coisa que você precisa é um dado. E aí, o que você faz? O método é o seguinte, você joga o dado 5 vezes, anota o número que deu, e depois de 5 jogadas, você vai ter um índice dessa lista de palavras e vai ter sorteado uma palavra. E aí você pode repetir o processo várias vezes. Cada vez que você jogar 5 dados, você escolhe uma palavra nova. Qual que é o ponto disso aí, né? É que uma senha, se você tiver uma senha que é uma palavra, na verdade, para... descobrir ela é uma opção em 7.776, que é 6 à quinta, que é isso aí, é quase 2 a 13. Então, uma palavra te dá quase 13 bits de segurança. Cada palavra a mais que você escolher te dá mais quase 13 bits de segurança. Então, N palavras te dá 13N bits de segurança. Vou dar um exemplo. Significa que se a sua senha tiver 6 palavras, você já tem uma senha com quase 78 bits de segurança, que é bastante segurança. E se você usar uma senha de 8 palavras, isso aí é segurança pra caramba. Então, você pode ficar tranquilo que vai ser bem difícil de quebrar, assim, a não ser que você vaze ela de outras formas. Vai ser uma senha boa e difícil de quebrar. Diceware está no Debian. Você pode instalar, sudo apt install Diceware. E a questão é...
Se você rodar ele sem opções, ele vai usar o método de aleatoriedade do computador para sortear as palavras. Mas ele também tem uma opção, que eu não lembro qual que é, mas que está no manual, que é para você colocar o resultado dos dados também. Então, você pode usar o Dicer, ele tem a lista, você vai pondo os números lá e aí você pode pegar as palavras. Eu pus um exemplo do uso. Se você rodar Dicer uma vez, ele, por padrão, vai te sortear 6 palavras numa lista em inglês e a saída vai ser mais ou menos assim, com maiúsculas no começo das palavras, sem espaços. É um pouco, eu acho um pouco, pessoalmente, eu acho um pouco feio assim. Tem motivos para você usar maiúsculas no começo das palavras ou espaços. Depois a gente pode conversar sobre isso. Ah, tá bom, vai dar. É, você pode configurar o Dicer também. Ele tem algumas coisas na linha de comando que você pode passar, mas também pode ter um arquivinho dicer.ini que você dá algumas configurações para ele. Eu uso esse aí com mais uma coisa embaixo que eu já vou mostrar. Então, eu mudo o número de palavras para 8, tiro caps e eu uso um delimitador que é espaço. E aí ela fica mais ou menos assim, que já é, eu acho bem melhor, né, de ler, de lembrar e tal. E aí, qual que é o ponto todo da questão? Por que eu estou falando isso aqui? Além de passar isso para vocês, é porque eu preciso de ajuda. Porque eu gostaria de ter uma lista de 7.776 palavras em português do Brasil. É, eu já tenho algumas listas na internet, só que tem um problema de licença com essas listas. Fala. Enquanto isso, eu vou falando. Acho que conseguiu. Nos sistemas Unix tem um arquivo de dicionário dentro do SR. Eu não lembro exatamente onde é que está, mas tem umas palavras para lá. Massa, a gente pode usar ela. O Dicer, essa versão aqui, que foi uma pessoa que escreveu, também tem um verificador de qualidade de lista de palavras, porque a lista ela tem que ter algumas propriedades para ela ser uma lista que vai ter uma qualidade boa. Então, a gente pode começar usando essa lista aí, testar se ela é legal e, de repente, usar ela. Assim que eu conseguir... Quanto? Um minuto. Assim que eu conseguir, o que a gente conseguir essa lista, dá para incluir ela no pacote e aí vai dar para usar isso aqui. Eu já uso, mas eu tenho que usar... Eu tive que botar a lista lá como root no lugar certo. E aí dá para gerar uma coisa assim, que fica em português, que é mais massa. É isso. Now is Roger. And I'm going to put this here. Hello. I'll talk about cubes when the slides are there. Yay. Yeah, I know, but okay, I have it. So I'm using CubesOS since a year, 14 months. Before I've used Debian for 20 years. Where do I press the next slide? Okay. So Cubes is Xen-based, so it's not really a Linux system, but uses Xen. And it uses, in the DOM 0, which is the base system, it uses Fedora, but I don't really notice it, because the only thing I use from DOM 0 is i3, my window manager. And you can also choose Awesome or other stuff there. And then you have application VMs running on Cubes, and these application VMs can be Debian, Unix, Fedora, or anything. You can run Windows and BSD. And these are template-based application VMs, so it's copy on write. So if you run the application, the real file system is in the template, you just modify a copy, and when you restart it, it's rebased on the template, so nothing can be compromised. That's very nice. And it's generally, it does security by compartmentalization, so you have several different VMs where you do your stuff. And this is explained nicely in an advanced setup. This is like all different VMs, so this is about 20 VMs, and they connect differently to the internet.
So normally you have a sysnet, which has access to the network hardware, and that's it. And then the sysnet is considered untrusted. Then you have a sysfirewall, which is a firewall, which is considered trusted because it has no hardware. And behind that are your application VMs. And you can have a second firewall. You can have Unix firewall. Unix is a Tor-based Debian distro. So if you use a Unix firewall, everything goes via Tor. And if you have several sysUnix, then they go through different Tor circuits. And there's also this USB, because also USB is harmful. All the USB devices have driver exploits, potentially. So you have special VMs for that. And you can have several sysUSB as well. And you also have disposable VMs, so VMs you only use to open a web page, look at an attachment, and then throw away. And Kubes makes it really, really easy. And there's also tools to start to convert images securely. So there's a disposable VM started, then a PDF is displayed and saved as images, and then you have a secure PDF which has no untrusted stuff in it, because PDF can contain all kinds of executables. And you can also copy files between the VMs nicely. And you need a modern CPU. 4 GB RAM, I would say, is the minimum to test it. 2 might work. 8 GB works okay. More is better. 100 GB disk space is fine. Should be SSD. I usually have 5 to 15 VMs running, but memory-wise, I could have more. Now my screensaver kicked in. And I have currently about 70 application VMs, and each month I had one or two more for online shops I visited, or web pages, or customers. Or every customer I use has a different VM. And, this is missing. This is sad. Okay. Let me make it smaller. Reload, maybe? All right, this is missing. What's missing was a screenshot from the Kubes webpage which showed Snowden, who's using it nowadays, and Daniel Bernstein. And Kubes has, I think, 30,000 users worldwide. It's mostly computer security people, but also journalists are using it, so also normal people are using it. And now I have 1 minute left for question. I'm also happy to show you Kubes today or tomorrow if you want to see it. That's it from me. If you have questions, we still have 45 seconds. There's lightningtimer.io. Some question? Okay. How do you take screenshots? In non-zero. I didn't want to install additional software in non-zero. Stefan, you are the next. Okay, and I'll start a timer. Can put it in there. Five. Oh, there we go. Nasty. Hello. Another English talk, I'm afraid. I'll try and go a little bit slowly. I'm normally not very good at that. So, I heard that Curitiba wants to host a DebConf. This is a very exciting thing to do. I did one a couple of years ago, and it was one of the biggest projects I've done in my life, and I'm very glad I did it, but it was also quite exhausting, and some things go wrong, but it's a lot of fun. DebConf's a little bit like free software. So, most of that slide went missing. The point there is, the most important thing is the team. If the conference has a team that's working well together, then you talk to each other, it keeps everybody motivated. Whenever you want to do something, if you have somebody you can talk to, then they will work on something else as well, because now they're thinking about DebConf, and the whole everybody will work together to help make the project happen. So I think the most important thing to do to make a DebConf happen is to have a good local team that meets up fairly regularly and thinks about the DebConf they're trying to make regularly.
There are a lot of teams that we have in DevConf to help you, and I would encourage you to get involved in some of them. The early ones that are important are the sponsorship team, because we need to raise money and we need a website to show the sponsors and a brochure. But at DevConf, obviously we need to have talks, and there's a content team. Great to get involved in that and go to help the Taiwan team and go to Taiwan. Then when you have to do with all of this next year, you already know the people, you know how things work, it all should be quite easy. There's also a video team. Some of you have already helped us in the past. And a front desk team on site that helps people sign up. All of these things are good things to get involved in. We had a little bit of fun at DevConf 16. It was also at a university, and you're allowed to book venues at this university 1 year in advance. So about 1 year in advance, we made a booking saying, we want all of the big talk rooms, please. And they said, yes, no problem. It wasn't going to cost us anything. And then 1 month before DevConf, we got an invoice for a lot of money. And we hadn't budgeted on spending anything on a venue. So 1 month before DevConf is also when everything else is going on, and you don't really have time to deal with problems like this. So things are going to go wrong when you have the least time to deal with them. We managed to fix it. We spoke to some people who spoke to people in the university and persuaded them that we're very nice free software people. This is good for the university. It's good for humanity. They should give it to us for free. And that was eventually organized. And that's really the good news. Nobody needs to know all of the things that go wrong when you're making the conference. Nobody's going to know about them. You can make mistakes. They're going to be things that you wanted to do that you never get around to doing. Nobody's even going to know that you wanted to do them. Everyone's just going to have fun. It's really easy to have a good DevConf. Everybody enjoys a DevConf. If you've got people there, you've got some food and some beer, places to work and a good network, that's really all you need. Give us a place to hack, somewhere we can find food, we'll have fun. That's about all I've got to say. I've got 1 minute for questions as well. No? Yes? Your opinion about our place here. It's lovely. I think this is going to be a great DevConf. Universities are always nice places. This is in town. It's really easy to get to. There are hotels nearby. The shopping mall next door means there's lots of places to get food. It might not be as nice as it could be, but there are places to get food and beer that are right nearby, and places to get computer parts. If something goes wrong, there's electronic stores everywhere. So I think the location's excellent. The talk venues look really nice. The internet's been a little bit this weekend, but I'm sure it'll be better when we're trying to build it for a DevConf, and there aren't students at the same time. It's been fine for the last day or two. I mean, we're using little consumer access points like this, of course. It's not perfect. I think it's going to be excellent. We have our own beer. I run out of time, I'm afraid. But Adriana? Próximo é Cascada. Esse aqui, né? Não. Não? O site primeiro. O site primeiro? Eu já abri lá. Você vai mexer nele? Eu só queria mostrar aqui o menu do lateral. Esse aqui? Aqui, ó. Eita. Desce mais? Mas você não quer que eu... Hã? O folder? É, depois o folder. Não, pode ir. Eu vou falando desse abre tudo. Tá, eu vou deixar. É mais fácil eu deixar aberto. Vai. Vou Tá bom. Olá, pessoal.
Eu estou aqui para lançar uma campanha Leve uma pessoa para o FreeSol. Nós estamos organizando o FreeSol esse ano. Todo mundo deve ter recebido esse folder. Vai ser no dia 28 de abril, sem ser o sábado que vem, no outro sábado, aqui na Universidade Positivo, da Praça Osório. A inscrição é gratuita. Quem não sabe, o FreeSol é um festival latino-americano de instalação de software livre. Então, teremos Install Fest com pessoas para fazer a instalação de GNU Linux nos computadores, além de ferramentas, de, por exemplo, de edição de imagens, LibreOffice. Então, se você quer instalar ou tem alguma dúvida em relação à instalação, você pode levar o seu computador com backup feito e a gente vai fazer a instalação. E, para se inscrever, como que eu participo? Vocês entram nesse site. Tem aqui tem todas as informações, né? Tem a programação, tem a inscrição aqui, e também tem a chamada para atividade, já fechou. Quem precisar de certificado, a gente vai emitir certificado por demanda, então você vai ter que acessar a parte de certificado, imprimir o seu certificado, como funcionou aqui na MiniDevConf. Leva lá e a gente assina. A programação, ela já está confirmada, é essa aqui, para palestras e oficinas. Então, vai ter palestras sobre TDD, Software Livre e Democratização das Comunicações, Asterix, Copyleft, Software Livre e Creative Commons, Papo Livre sobre podcast, como fazer objetos 3D para impressão e oficinas. São duas oficinas de PHP e utilizando ferramentas livres para criação gráfica e publicitária. Para as oficinas, você tem que levar o seu computador. E, além disso, a Bárbara, que é quem vai fazer essa palestra sobre objetos 3D para impressão, vai levar uma impressora 3D. Então, se você é curioso, quer saber como que funciona uma gráfica que só usa software livre, você pode ir até o evento, que ela pode explicar, porque ela tem uma gráfica que todos os processos da gráfica ela só utiliza software livre. E aí ela vai levar uma impressora 3D, você pode saber como que funciona. É isso, espero ver todos vocês lá. Obrigada. É o último. Cheese, eu tô abrindo. Cheese. De queijo. Aquele ali, você quer? Isso. Só que eu tenho que tirar isso aqui pra tu. Tá, consegue. Eu vou avisar quando faltar 2 minutos. Tá? Dois demais. Hello, NSA. So, NSA are going to stop you. Vim falar de Debian no telefone. Essa aqui é uma imagem de uma foto da DevConf. Tá rodando Debian aqui, é um programinha que basicamente mostra uma foto num frame buffer device. Eu tenho um outro programinha aqui, vocês vão reparar, eu estou rodando no meu notebook VSSH, estou conectado no cara aqui. Opa, completar o negócio. Basicamente é um programa para me mostrar a hora. Não, tem a bateria aqui e a hora. É só aquele negócio de hora. E claro, né? Posso tocar a musiquinha aqui. Bota o microfone. Segura aí para mim, por favor. Não pode ir. Não. Deveria estar tocando, bem. Efeito demo. Efeito demo. Vou dar o stop aí, né? Digita aí para mim, por favor. Isso aqui está rodando Debian. Tem duas possibilidades. Uma é rodar um kernel que vem com algum Android, Cyanogen, Lineage e tal, que é o que está acontecendo aqui. Aí eu consegui ter a tela e consegui ter o áudio. Tá? Telefonia, sinto muito, ainda é um passo, alguns passos à frente. Tá? É um kernel não mantido, com falhas de segurança e tudo mais. Então, eu tenho trabalhado para esse modelo, num kernel mainstream, já funciona essa conexão via USB, eu dou SSH ali dentro e tal, e estou tentando fazer algum progresso em gráficos. Tem outros, pelo menos dois modelos aqui no bolso, nos quais estou trabalhando, ele tem um, e a gente está aqui sempre à disposição, né? A gente esteve aqui, né? Comentou com um, outro e tal, você quer colocar no seu telefone? Tivemos experiências que não resultaram no que a gente gostaria. Tá? Ainda é um processo
né, em desenvolvimento, a gente quer documentar mais tudo isso. Né, se você consegue instalar uma ROM alternativa, você provavelmente tem boas chances de conseguir ter essas, uma situação parecida até com a desse telefone que eu já mostrei, rodando um kernel antigo. Kernel mainline é um trabalho de desenvolvimento de kernel um pouquinho mais complicado, mas o user space ali todo é Debian. Tá? Eu rodei o MPD do Debian. Né? Os dois programinhas que eu mostrei, que mostram na tela, eu escrevi, mas já subi Xorg em algum outro momento. O kernel não é Debian. Tá? Mas o user space é. Então, né, eu tenho documentado um pouco esse processo no meu blog, cascardo.eti.br. Quem quiser acompanhar, eu sempre tento colocar ali status update. E eu pretendo hackear agora mais em documentação, para quem quiser experimentar o processo em casa. Quem já tiver experiência de construir uma ROM, né, instalar uma ROM alternativa, provavelmente vai conseguir seguir mais ou menos o processo. Né? Você quer comentar alguma coisa aí? A gente encara bastante desafios com diversidade dos dispositivos, tem pequenas variações e tal, mas a gente está chegando num processo que é mais ou menos reprodutível com alguns percalços no caminho. A gente tentou algumas instalações, um dos problemas que a gente enfrenta sempre é se o dispositivo não está rootado, se você não tem uma imagem de lineagem, bootloader travado. Se você tem bootloader travado, isso vira problema. Mas se você tem uma imagem rootada, se você já tem o seu celular rootado, a gente consegue reaproveitar o kernel do Android para fazer um bootstrap inicial e coisa assim. A gente começou a fazer uma instalação há uma hora atrás com o Madruga, e a gente está batendo no último probleminha ali, mas eu acho que daqui a pouco a gente boota, vai fazer pelo menos uma instalação nessa mini DebConf. É isso aí. Ali você vai falar qualquer coisa. Pro pendrive? Você vai pôr o pendrive? Isto. Eita. Acho que eu ia no cara. Fiz ali rapidão só pra. Bom, vai ficar nervoso? É a estreia dele como palestrante. Eu apresento o trabalho direto com você. Bom, pra quem não me conhece, eu sou o Vitor, aluno daquele coiso ali. E eu vou falar do nosso projeto lá no colégio, que a gente pega a peça que as pessoas consideram como lixo e a gente usa para o próprio colégio. A gente trabalha com peça que é pro lixo, com doações e qualquer coisa que liga na tomada. Tá ligando na tomada, a gente pega para ver o que dá para fazer. Eu tava comentando com o pessoal quando a gente estava fazendo a instalação do Debian lá, que até fonte que não funciona mais a gente está usando para pegar cobre para vender. A gente está num estado bem, bem crítico lá. E o que é feito com esses negócios que a gente arrecada? A gente pega para fazer programa, quando tem prova, essas coisas. A gente faz programa pro colégio, a gente faz o jornal na escola. E as peças também que a gente arrecada, a gente monta o computador para usar na própria sala de informática. O nosso laboratório atual lá é uma sala de informática desativada. E a gente usa. A gente está tentando voltar com ela na atividade. A gente já tem um computador, só que a gente não quer sair de lá porque a gente não tem outro lugar para ir. E, claro, a gente baixa uns joguinhos lá porque ninguém é de ferro e a gente tem que se entreter uma hora ou outra. E como que a gente faz isso? A gente tem que ter bastante paciência. A gente tem que depender de boa vontade das outras pessoas, que a gente não investe muita coisa, a direção também não investe muito, porque eles deixam meio de lado. E conhecimento também que o professor dá lá para nós.
se bem que tem algumas coisas que a gente sabe mais que ele. E porque o conhecimento dele é para as coisas de 1970 e quantos? Digamos que ele não está tão atual assim, na questão de software e hardware. Mas o que ele oferece lá para a gente é bacana também. E uma coisa que é muito crucial também é mais paciência. É sério, não é tão fácil trabalhar com o Toninho assim. Quem é amigo dele sabe. Que precisa. E é basicamente isso. A gente tem que estar dependendo direto da boa ação do pessoal e da galera, mas a gente está mais ou menos um ano e meio com esse negócio e só tem avanço. E é isso daí, a apresentação, basicamente. Fiz de última hora ali para apresentar e é isso aí. Alguma pergunta? Tá. Você tem um contato do Toninho, ele tá direto dando aula lá, é só deixar na secretaria que nós busca lá. Sim, sim. Esses dias a gente achou lá uma memória RAM de 62 megabytes, que era usada... Eu nem sei o ano daquele negócio lá, eu tô nas coisas mais atuais. Você queria fazer uma pergunta? É a mesma. Ah, então, tranquilo. É o Toninho que é responsável pela arrecadação de... Oi? É o Colégio Estadual Leôncio Correia, ele fica lá no Bacaxiri. É bem fácil de localizar lá. Qualquer coisa é só pegar o contatinho ali. Mais alguma pergunta? Então aí. Olá. Pode falar. Você conhece o trabalho do Etienne? Não. Mas eu vou procurar saber. Ah, o Etienne? Sim, conheço. Ela ensina a galera. É ele. Mais alguma? Então é isso aí. Obrigado, viu? Bem, foi isso aí, galera. Encerramos a nossa sessão de Light and Tokens. E agora a gente vai ter a apresentação aqui de encerramento com o Lenharo. Que ele vai... Deve tirar aqui.